Sim. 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 S
convidados, o excelentíssimo senhor prefeito de Luiz Gomes, doutor Pedro Fernandes, e a primeira dama, doutora Maria Elce. Nesse momento, o prefeito doutor Pio Décimo fará a abertura desta solenidade, deste evento, com a sua palavra de saudação aos agraciados. Prefeito doutor Pio. Boa tarde a todos aqui presentes. Cumprimento a vice-prefeita, doutor Antônio e seu esposo José Arantes, os vereadores aqui presentes, os homenageados com alfomendas, familiares, a nossa orquestra de sopro do PET, amigos de Luiz Gomes, estamos aqui nesta tarde repetindo esse momento alto das festividades da Feira Curta e demonstração política de Luiz Gomes. Hoje escolhemos esse espaço, nosso mercado público tradicionalmente conhecido, uma obra centenária, renovada, e que a comissão organizadora este ano decidiu que a comenda seria entregue neste ambiente. Desejo que todos estejam confortavelmente acolhidos, desejo uma boa festa, um grande encontro. A ideia desse encontro, dessa comenda, ela já é por demais conhecida ao longo dos anos. Como bem destacou Domingos Neto, há uma intenção da municipalidade não restrita à pessoa do prefeito, mas da comunidade, da Câmara Municipal, das escolas, do hospital, da igreja, associações comunitárias, diversos segmentos da sociedade. Luiz Gomes deu a ideia, através de uma grande reunião que acontece anualmente, de agraciar algumas personalidades, autoridades, pessoas da cidade, residentes da cidade ou que residem fora do nosso município, em qualquer estado do Brasil, como diz até no exterior. E este ano, a reunião muito concorrida, com a presença de mais de 20 segmentos da sociedade, vocês, homenageados, foram aclamados nesta reunião, neste encontro, que tem por finalidade reconhecer, é a municipalidade reconhecendo os filhos que têm atuação visível em nosso município. Permanentemente estão ao lado dos seus familiares, dos que moram ausente, permanentemente estão ao lado dos seus famílias aqui, dando apoio. Os que moram na cidade, exercendo função de destaque, e claramente tendo no seu trabalho uma maneira de colaborar com o progresso da cidade. Então aqui nós estamos simplesmente na qualidade de representante do povo, de representante deste grande encontro dos representantes das instituições que aqui falei, para agraciá-los com a comenda Antônio Fernandes Mozinho, doutor Mozinho. E o motivo já foi dito. Doutor Mozinho, médico,
saudosa memória, foi um dos primeiros médicos a receber os homens nas eras mais difíceis. Trabalhava permanentemente como médico do nosso município, mesmo com as distâncias dos momentos de sua vida, que residiu na cidade de Alexandria, mas nunca deixou de frequentar as festividades, os eventos, e sempre dava prioridade aos filhos e aos homens dos seus atendimentos. E tornou-se também um historiador. Ele deixou até livros escritos, várias recomendações sobre a vida de Luiz Gomes, a história de Luiz Gomes, e por isso a Câmara Municipal decidiu denominar esta comenda, que poderia ser muitos nomes, da comenda do Dr. Mozinho. Então a história é essa, ela é muito simples. Esse acontecimento é importantíssimo para a cidade. E se eu pudesse dizer o que se quer com isso, o que é que o município deseja com isso, não é nada mais e nada menos de dizer aos homenageados que vamos dar as mãos. O município reconhece o seu trabalho, reconhece o seu valor diante do seu trabalho e da família e da cidade. E tudo que se quer é continuarmos lutando para melhorar ainda mais o nosso município. E aqui deixo a palavra do prefeito, meu amigo, convidando-os para participar não somente deste evento, onde serão homenageados, mas também os outros. Vocês estão de mãos aí com a programação. São 3 dias inicialmente de festa. Depois, não precisa falar da grande festa, a padroeira de Senhora Santana, onde, a partir do dia 16, programação religiosa, sempre muito bem elaborada, uma programação social. Então é o mês de julho de festa. E vocês fazem parte dessa festa. Muito obrigado, uma boa festa. E se Deus quiser, vocês irão receber essa comenda por reconhecimento, por entendimento do município que realmente chegou a hora e a vez de vocês receberem o reconhecimento da cidade. Muito obrigado. Senhoras e senhores, a palavra de abertura do prefeito Dr. Pio Décimo Fernandes. Agora, a leitura dos dados de cada homenageado e, na sequência, a entrega da comenda. Adriana Lins da Silva Maia, nascida na cidade de São Paulo, no dia 22 de setembro de 1975, tendo como pais biológicos Anita de Jesus Silva e Francisco Lins da Silva, e pais adotivos sua tia Antônia Abrantes Barbosa e José Abrantes Barbosa. Chegou à cidade de Luiz Gomes em 1979, aos 4 anos de idade, onde passou sua infância e iniciou seus estudos na Escola Estadual Mariana Cavalcante e cursou até a 7ª série no Colégio Comercial Luiz Gomes. Em 1990, transferiu-se para Natal, onde estudou nos colégios Hipócrates, Salesiano e Objetivo. No ano de 1995, mudou-se para Campina Grande, na Paraíba, para cursar enfermagem na Universidade Estadual da Paraíba. Formou-se em 1999 e, em seguida, retornou para Luiz Gomes, onde foi nomeada secretária municipal de saúde em agosto de 1999, por convite
Francisco Máximo Pinheiro Maia, mãe de Heitor Máximo. Realizou duas pós-graduações, a primeira em Educação Sexual e Reprodutiva pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte, no ano de 2001, e a segunda em Saúde Pública pela FACISA de Campina Grande, na Paraíba, no ano de 2004. Atualmente reside em Nova Parnamirim, cidade de Parnamirim, no Rio Grande do Norte. Faz parte do quadro de funcionários do Hospital Municipal Vereador Antônio Leares, como enfermeira efetiva do município de Luiz Gomes, e atua em uma das equipes do Programa Saúde da Família do município de São José de Mitibu, no Rio Grande do Norte. Convidamos a Adriana Lins da Silva Maia para receber a comenda historiador Dr. Antônio Fernandes Bonzinho.
16 em Luiz Gomes, no sítio Amâncio. É filha de Francisco Freire de Brito e Maria de Lourdes de Almeida. Tem como avós paternos Cícero Romão Batista e Estefânia de Jesus Brito. E avós paternos Domingos Antunes Pinheiro e Esté de Almeida Cavalcante. Elizabeth viveu em Luiz Gomes até 1964, estudando na Escola Estadual Coronel Fernandes. Neste ano, seu pai decidiu mudar de cidade, vendendo tudo que possuía nesse município para comprar uma propriedade em Pio, Lísia Floresta. Sendo a quarta filha de uma família de 14 irmãos, Elizabeth ajudou nessa transição que considera a principal mudança em sua vida. Com a família morando na zona rural próxima à capital, Betinha, como é carinhosamente chamada desde criança, foi morar em Natal para concluir seus estudos no Instituto Padre Miguelinho, no ano de 1970. Casou-se com Francisco Jacinto da Silva, com quem teve 3 filhos. Yeah.
e com esforços e sacrifícios, conseguiu concluir o segundo grau. Em seguida, tornou-se funcionária pública estadual como técnica em saúde pública. Seu aperfeiçoamento profissional veio através de vários cursos em saúde pública, que com esforços concluiu, tornando-se uma profissional competente, com prioridade e ideal que tinha na sua vida. Hoje, divorciada, respeitada e querida pelos sobrinhos, sobrinhas, parentes e amigos. Seu próprio nome já diz o que sempre passa para seus amigos. Amáveis, é amável e companheira. Sabe ser amiga, respeitar e valorizar as pessoas. Trabalhou em Luiz Gomes, Major Salles, Paraná, conduzindo os pacientes até aos grandes centros para realizarem tratamentos médicos e sempre fez um trabalho organizado e competente. É uma mulher marcada por muitas histórias, porém sempre lutou com dignidade pela sua família, da qual se orgulha e protege. Ama essa terra de Senhora Santana, é feliz e se orgulha. Obrigada às autoridades e ao povo de Luiz Gomes por me conceder essa grande emoção. Sinto-me agraciada e posso dizer: amo minha família, respeito o meu povo. Luiz Gomes é para mim o melhor e maior tesouro. Obrigado, Amáveis. Amáveis está representada pela sua sobrinha Luciana Dias, que vai receber nesse momento a comenda historiador Dr. Antônio Fernandes Rosinho. Que não se
o saudoso Alcides Carneiro. A chama do ideário não se apagou. E assim, Frank Miguel Fernandes graduou-se em Letras pela Universidade Estadual do Rio Grande do Norte. Ambicioso pelo saber e para a alegria de sua família, que viu no futuro o estuário dos seus sonhos, prosseguiu com pós-graduação em psicopedagogia e novas tecnologias da educação. Está concluindo o curso de História na Universidade Regional do Cariri, URCA. É mestrando em Ciências da Educação pela Universidade Lusófona de Tecnologias e Humanidades de Portugal. Exerceu os cargos de presidente do Conselho Municipal do Fundef, vice-diretor do Colégio Municipal Padre Oswaldo, professor da Escola Profissional Francisca Fernandes Claudino, vice-presidente da Comissão Organizadora da Cavalgada Heróis da Resistência, coordenador da Banda Marcial Doutor Pio Décimo Fernandes. Já apresentou diversos trabalhos em eventos científicos, tipo Semana de Estudos Linguísticos e Literários de Paulo dos Coelhos. Trouxe para Luiz Gomes os cursos de História e Geografia da Universidade Regional do Cariri. Atualmente, exerce os cargos de Secretário Municipal de Educação, Cultura e Desporto, presidente do Conselho Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, coordenador do Polo de Apoio Presencial UAB em Luiz Gomes, membro dos Conselhos de Educação, Saúde e Fundeb. É assim, neste horizonte de buscas e aprendizagens, Frank Miguel Fernandes se destaca em outras paragens pela competência de que é portador, elevando e promovendo o nome da terra que eu vi nascer, enriquecendo as constelações culturais de Luiz Gomes, projetando-a em diversos segmentos da atividade humana e no espelho da grandeza de Luiz Gomes. Encerra. Franklin Miguel Fernandes é homenageado com a comenda historiador Dr. Antônio Mourinho Fernandes. Ele está substituído pela sua irmã Ana Aldemir Fernandes. Está na capital do Pernambuco, em Recife, representando o município no evento de educação com o ministro da Educação. Na cidade
município, indicado pelo maestro Marciano Ribeiro, aceitou o desafio, apesar de não ter muita prática, mesmo assim obteve sucesso. No ano seguinte, participou de um concurso para sargento da Polícia Militar e foi aprovado e engajado na PM, fazendo parte da banda de música da referida corporação. Em 1961, foi indicado pelo governador Aloísio Alves para vir à cidade serrana de Luiz Gomes para formar uma banda de música que pertencia à paróquia local, agora que é como virado Padre Raimundo Oswaldo Rocha. Aceitou o convite e sempre procurou desenvolver suas habilidades com determinação na arte musical. Em suma, trabalhou 5 etapas em Jucurutu, 2 em São Rafael, 1 em Egitos, 3 em Paulo dos Ferros, alguns meses em Marcelino Vieira, contribuindo com a restauração de uma banda de música existente naquela localidade. Atualmente, leciona como maestro nos municípios de Upanema e Luiz Gomes, no Rio Grande do Norte. Através de sua missão, tem buscado atingir metas com vistas no crescimento e aprimoramento de uma das mais belas artes, que é a música, e sempre com muito amor e dedicação. João Batista Ferreira, maestro Batista, é homenageado com a comenda Dr. Antônio Mãozinho Fernandes. Sendo até hoje um empresário bem sucedido. Casou-se e
uma semente comum. Ela era muito especial, pois esta semente do amor maior chama-se Lúcia de Fátima Costa Barrabé. Cresceu ladeada de amor, carinho e determinação. Logo cedo, ingressou no mundo dos aprendentes, concluindo o ensino básico e médio com êxitos. Concorreu a uma vaga na Universidade Federal da Paraíba, Campus 5 de Cajazeiras, sendo aprovada para o curso de Geografia, curso este que é graduada. Recém-formada, tornou-se professora no Colégio Comercial de Luiz Gomes, onde desempenhou com galhardia a sublime tarefa de educar. Carismática, responsável, determinada, assumiu em 1995 o cargo de coordenadora pedagógica do Novos Lois, cargo que unia duas paixões, educar e socializar. Tesoureira da Liga de Assistência Social da Paróquia de Luiz Gomes, membro do Corpo de Jurados da Comarca de Luiz Gomes e membro do Conselho de Saúde. Através de suas admiráveis ações voltadas à educação, foi convidada para um projeto mais arrojado e abrangente, dirigir o Colégio Municipal Padre Oswaldo, e sem mensurar fronteiras, no intuito de atingir metas que visem o crescimento da instituição e aprimoramento da educação. Ao longo dos anos, desempenhando um trabalho democrático, coerente com as exigências do mundo moderno, fez da sua vida profissional um sacerdócio na exata concepção da palavra. Casada com Nivaldo Barnabé, com quem divide todos os momentos. Seus filhos, Natália e Natan, duas grandes paixões. A saudade deste dia no futuro será a reafirmação de quanto ele foi e está sendo feliz. Lúcia de Fátima Costa Barnabé recebe a homenagem da comenda historiador Dr. Antônio Mocinho Fernandes. Começou a trabalhar muito cedo, foi substituto no segundo cartório judiciário em
Fez o curso secundário no Colégio Estadual Juscelino Kubitschek, na cidade de Assu. Exerceu, em diversas ocasiões e períodos, o cargo de escrivão eleitoral, inclusive em Luiz Gomes. É economista diplomado pela Universidade Regional do Rio Grande do Norte. Foi presidente da Associação dos Universitários do Assu e lecionou instituições de direito público e privado no curso de Ciências Econômicas do campus de Assu. É tabelião público aposentado, bacharel em direito, diplomado pela Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Atualmente é advogado militante, inscrito na OAB do Rio Grande do Norte, sob o número 1535. O escritório profissional é nesta cidade e vice-presidência na sucessão da OAB do Rio Grande do Norte em Assu. Doutor Manuel Alves Montes é homenageado com a comenda historiador doutor Antônio Golzinho Fernandes. Thank you.
Foi
foi fazer curso de inglês e nós teríamos que vir sozinhos. E a propósito de andar sozinho, certa feita lá na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, há alguns dias, um colega brincando comigo me disse, porque eu tenho outro filho, tem dinheiro e tem uma empresa no Macapá, onde a sua esposa é juíza, e o outro filho, que é matemático e é administrador, com pós-graduação em administração pública, cuja esposa é engenheira da Petrobras. Então, portanto, eu sou obrigado às vezes a ficar sozinho, porque me sinto hoje um homem realizado, com meus filhos todos bem sucedidos. E, com relação a isso, me lembrei, olhando para o Joaquim Benvenuto, me lembrei como, na qualidade de poeta, eu, na minha infância lá em Paulo dos Ferros, tinha, porque todo cantador tem a dupla, e naquela época tinha Chico Monteiro e Inocêncio D'Ávila, tinha Antônio Furico e Manuel Chudu, e Antônio Furico e Manuel Chudu, certa vez, se desentenderam lá na cantoria, porque Antônio Chudu gostava de só ir para a cantoria acompanhado da esposa. E Manuel Chudu não gostava. E, para gozar com Manuel Chudu, ele disse, terminando o verso, disse, eu não dou valor a homem que leva a mulher para a rua. Aí, Antônio, para se vingar, disse, para não fazer como a sua, que fique em casa sozinha, eu que sou desconfiado, onde vou levar a minha? Após é o meu caso, eu ando sozinho porque a mulher está lá nos Estados Unidos e eu teria, evidentemente, que me representar e sair hoje, já tarde de Natal, estou aqui sozinho, mas bem acompanhado de um prêmio ligeiro dela, o doutor Gilberto. E que nesse encontro, eu também tive a satisfação de rever meus parentes aqui, que também foram homenageados, Pinheiros, né? E conhecer um outro amigo que conhecia através de nome e dedicatória, através de uma homenagem que prestamos ao centenário de Raul Nunes, que é o doutor Manuel Alves Nunes. Então, essa faz parte, é a coisa que faz parte da nossa história. Eu, a propósito disso, estava me lembrando também aí do poeta Manuel Bandeira, o nosso grande escritor pernambucano, que certa vez escreveu um poema dizendo, vou me embora para passar. E eu chegando em Macapá, há pouco mais de um mês para visitar meu filho, vim naquela imensidão da mata amazônica, uma pasada da brasileira, que não precisava fazer como Manuel Bandeira, nem precisa, um outro poeta de Campina Grande, Gessê Quirino, ele parou de ombro, mandou bandeira, disse, vou embora para o passado, porque no passado é bom demais. E aí começa a citar as coisas da sua época. E eu quero dizer que há poucos dias, a escritora Lia Lula fez um artigo dizendo que não ia se embora para exatamente porque esse país está vivendo momentos desagradáveis e que a gente que sabe ler e escrever e que entende um pouco da coisa, vocês vejam que o povo está revoltado com tudo isso. E aí ela diz que não vai para passar porque quer ficar no seu próprio país para conscientizar o povo a se tornar cada vez mais feliz, a amar e ter o sentimento da esperança. E eu vim embora para minha terra hoje, rever as minhas origens,
Me emociono e agradeço pelo dom da vida e da minha arte, pela confiança que todos os Luiz Gomes depositaram em meu trabalho, desde que cheguei aqui até o dia de hoje. Que Santa Cecília, padroeira de todos os músicos, abençoe nossa terra com o surgimento de músicos que continue a cuidar do trabalho que recebei como primeiro maestro da banda de música, Dr. Vicente Lopes Ferreira. Muito obrigada. João Batista Ferreira. Peço uma salva de palmas para os músicos aqui presentes, a orquestra, que já é fruto desse trabalho. Obrigada. Pois agradar a todos é impossível e que jamais poderemos compreender o que o outro espera de nós e o que esperamos do outro. Durante todo esse tempo que também conduz este colégio, ora força democrática, ora categórica, com o único intuito de manter unido esse grupo tão eclético que muitas vezes não se fazem compreender e criam obstáculos. Você tem superado, ciente que as dificuldades são para serem vencidas e que as críticas daqueles que ainda não conhecem tua luta te incentivam ainda mais na busca incessante do progresso e do crescimento da tua segunda casa, o Colégio Municipal Padre Oswaldo. Nas comemorações dessa data tão significativa, 5 de julho de 2007, ocasião em que recebes a comenda benemérita do Dr. Antônio Mouzinho Fernandes, lembra-te que ela é um tributo ao teu trabalho, à ação, ao pensamento, ao dever. É a comunhão dos valores humanos que precisam ser valorizados e este você merece. A história que ele faz justiça. A você, parabéns, o abraço, o beijo, a comenda e o futuro. Somos seguidores do seu exemplo. Professora Vilani, em nome dos colegas professores de Uilapa. Com a palavra, professora homenageada Lúcia. Boa noite a todos os presentes. E excelentíssimo senhor prefeito, doutor Bildécio Fernandes, digníssima esposa, prefeita de Major Salles, Maria Elci, em nome dos quais saúdo a todos os presentes, caros colegas homenageados. Na vida ficamos marcos e somos marcados com laços que se criam, quando cativamos a alma de alguém e somos cativados.
encontrado. Aqui Fernando me mandou, eu atrasei um pouco com a mensagem que eu ia mandar para ela e mandei ela a mensagem um pouco completa. Se vocês tiverem paciência, eu vou tentar completar. Eu nasci no Sítio Oliveira, entre as duas. Da Paraíba, vinha para o Luizondo com 8 anos de idade, vinha para o Luizondo de pé. Hoje eu me sinto orgulhoso de ser Luizondense, porque eu estava na casa de minha tia, no Ciro, e vi vários alunos bem uniformizados indo para casa em vários carros. Naquela época eu não tinha. Em 58, uma semana e depois estudava a outra semana. Esse trabalho que a gente realizava na semana era trabalhando no departamento da Sudeste, na Trelox, e a gente se deslocava do Sítio Oliveira para um local chamado Cavalo Novo, que eu me parece que vai de novo. E esse percurso a gente faria, né, como eu já falei, uma semana, dois irmãos, nós éramos cinco maiores, uma semana era três irmãos, na outra dois irmãos. E eu me lembro, 10 anos de idade, uma 51, eu tinha 10, 50, que é 10 anos de idade, no último dia de trabalho eu chegava, estava com o pé inchado desse percurso que a gente fazia, no Sítio Oliveira, no Cavalo Novo. O meu encarregado, que nós chamávamos de feitor, que é o meu engenheiro da minha pequena empresa lá em
tiver paciência de me ouvir. E se eu errei para você falar, você me desculpe, os papéis do jardineiro, não sou orador não. Muito obrigado. Em que na gestão seguinte, no mesmo
servindo-me como exemplo de pessoas para o Senhor que ele possa estar atuando, seja como profissional ou como cidadã, como mãe ou como esposa. Eu falo da minha querida mãe, doutora Antônia, do meu querido pai, Mr. Santos. Muito obrigada. Maria do Carmo Carlos, fala com sua palavra. Excelentíssimo, senhor prefeito dos Gomes, doutor Pio Décimo Fernandes, em nome de quem saúdo todas as autoridades presentes, caríssimos colegas homenageados neste horário. Digníssimo, convidados, povo bom e amigo dos meus homens. Honra e emoção e alegria, é que sim, ao me fazer desejo para receber tão significado em documento na história. Quero agradecer a todos aqueles que me indicaram para receber tão valorosa homenagem e pelo reconhecimento fraterno que tem aos trabalhos por mim realizados com sucesso e dedicação, tanto na área da educação, cultura e esporte, como na parte religiosa das minhas atividades, nesta terra tão maravilhosa e abençoada de Senhor Santana. A todos, em especial a Deus, e aos indicadores que me escolheram para viver este momento de tantas alegrias, só me veio a memoriar uma frase que virei agora e sempre terei. Muito obrigada. A palavra continua com a facultada aos homenageados. Pacifal Pereira, representando o seu avô, seu Zinho. Meus cumprimentos ao excelentíssimo seu prefeito, doutor Pio Décimo Fernandes, pessoa esta que os bispomenses têm sentimentos de prazer mesclados com respeito louvável e aprovação. Sua digníssima esposa, doutora Maria Elce Mafalda e pai da Fernandes, primeira dama deste município e prefeita de Major Salles. Entrevista com o padre Raimundo Oswaldo Rocha, meu direto amigo. Ilustre senhora vice-prefeita, doutora Antônia Gomes Abrantes Barbosa, pessoa dotada de um valor significativo, especialmente para mim, pois mostra-se sempre presente nos momentos de dificuldades, digna de consideração e estima. Na sua pessoa, quero neste momento saudar as demais autoridades que enaltecem esta solenidade. Quero agradecer a Deus e à Senhora Santana, diante dos incessantes benefícios recebidos, com saúde, paz e prosperidade. Enfim, por tudo, manifesto a minha gratidão à companheira inseparável, incentivo e amor, Francisca Pinheiro da Silva, minha querida Chiquinha. Agradeço aos meus companheiros de vivências, de palestras, aos meus amigos. Foi, portanto, um imenso prazer e satisfação que recebi a homenagem da Comenda, historiador doutor Antônio Fernandes Mozinho. Quero que saibam que estou muito feliz pela lembrança da comissão organizadora deste ato solene. Por fim, em nome de minha família, agradeço este título que muito me honra, fortalecendo mais ainda o meu amor a esta cidade querida, Luiz Gomes. Quero externar os meus sentimentos e respeito
pelo meu avô, que por um motivo justo não compareceu e transformou este momento para mim único, ímpar ao representá-lo. Encerro as minhas palavras fazendo uso das palavras de um grande pensador francês, Henri Dominique: justo e honrado é o homem que mede seus direitos com a regra de seus deveres. Muito obrigado. Continuo falando a palavra, o senhor doutor Manuel Alves de Fontes fará o uso. Excelentíssimo senhor doutor Pinteste Fernandes, ilustre prefeito municipal de Flores, excelentíssimo senhora doutora Maria Kelsey, prefeito municipal de Rosários, caríssimo colega Aguilar Fernandes, decano da advocacia usurense, em nome de quem saúdo os colegas aqui presentes e as demais autoridades presentes nesta solenidade. Meus prezados amigos, meus prezados colegas, meus senhores e minhas senhoras, inicialmente quero ressaltar a alegria de ser um dos homenageados nesta data, em face da importância histórica que ela tem para os homens dominicanos. Foi através da Lei nº 31, de 5 de julho de 1890, que Luiz Gomes ganhou a autonomia política e administrativa, separando-se juridicamente do município de Paulo Sérgio. Como ressaltou a todos os estudos dos colegas homenageados, em Luiz Gomes, até bem pouco tempo, se comemorava apenas a festa de Senhora Santa Maria. Verdade que durante várias décadas essa data passou despercebida e soube porque essa vacuna não vou emitir a opinião pessoal. Entretanto, o espírito cívico da nossa gente não permitiu que essa omissão se tornasse uma eternidade. E salve então da minha parte, vou doutor Pio Décio Fernandes, que como prefeito deste município, habilmente encaminhou o projeto de lei à Augusta Câmara Municipal, propondo que o dia 5 de julho fosse estabelecido como marco da nossa emancipação política e seja solenemente comemorado. São atos dessa magnitude que fizeram os homens mudar, não ser mais aquele de 30 anos atrás, apenas mais um município localizado na região serrana do Oeste Potiguar, que tinha, como ainda tem, solo fértil, clima saudável e gênero trabalhador, com a agricultura, com uma base econômica puramente agropecuária. Luiz Gomes, graças ao trabalho sério dos seus conterrâneos, acordou e está em visível crescimento, lutando por um futuro melhor. Todavia, é importante ressaltar que os louros desta mudança são frutos do trabalho profícuo de muitos Luiz Gomes ilustres, principalmente do padre Adolfo Rocha e do doutor Pio Décio Fernandes, batalhadores incansáveis pelo progresso dessa terra. Em vista dessas considerações e da magnitude desta data que hoje comemoramos, ser nela agraciado é algo marcante na vida de qualquer cidadão. E por isso, agradeço aos eminentes membros da comissão organizadora a lembrança e a aprovação do meu nome. E ao doutor Pio Décio Fernandes, em particular, a quem atribuo a paternidade desta homenagem, o meu grato reconhecimento. Muito obrigado. Representando o professor Franklin Miguel, a sua irmã Ana Aldeir. Ilustríssimo
Elizabeth Cavalcante da Silva, dona Betinha. Boa noite. Eu quero agradecer ao prefeito, Dr. Pildécio Fernandes, à Câmara Municipal de Luiz Gomes e à minha amiga Leda, que foi ela que me indicou. Muito obrigada, Leda. Mas eu não me sinto capaz dessa homenagem. Para mim, essa homenagem é mais digna e mais justa se fosse para minha mãe, que teve 14 filhos, que criou, que educou, que foi uma batalhadora. Então, Elizabeth, dona Betinha, Elizabeth Cavalcante, e continua.